Eita, gente, estamos aqui iniciando aqui, né? Aqui no Cantinho da Acolhida, né? Nosso São João, nossa festinha de São João. Pois é. Aí, Sebastião! Aí, menino! Aí, o Sebastião vai almoçar. É aqui, gente, no Cantinho da Acolhida. Por isso que a gente chama aqui. Eu registrei como Cantinho da Acolhida, gente. Ela ali, mais uma que ela vai almoçar e sempre rende. A comida, o almoço que ela faz, sempre tá rendendo ali. Pra quem chegar, né, tem. É, o Sebastião agora vai almoçar. Depois a gente, lá está a fogueira, ó. Tá vendo ali, ó? É, estamos aqui organizando. Aí vocês viram no início do vídeo, né? A Marlúcia aí iniciando aí. Iniciando ela gravando aqui, ó, aqui na rede aqui. O Júnior. Almoçando. Menino, olha o Júnior também, gente. Olha o almoço do Júnior, gente, ó. Olha aí, acabei de almoçar, gente. Agora eles vão almoçar, ó. O do Júnior, a Francina, ó. E a hora, né, Francina? Oh, meu Deus. É, gente, é a primeira vez que ela tem outras coisas para resolver. E ela tem a vendinha, né, ali. A vendinha ali que ela tem ali na UPA, no hospital aqui vizinho, aqui perto. Aí ela passa a manhã fazendo, só que hoje ela se atrasou um pouco, gente, porque foi com as filhas para o supermercado comprar as coisas, né, Nossa, e amanhã, gente. Muita comida típica, churrasco na fogueira. A Marlúcia já fez o mucuzá, não, já fez o aluá, né? Vai ter mucuzá também, pé de moleque eu vou fazer, né, gente? Vai ser muito bom, vai ser muito bom. E acompanha os vídeos, viu, gente? Eu vou fazer... eu faço ao vivo, né, gente? Porque às vezes é muita música e a gente não... né? Marlúcia, hora dessa tá com de a gente vai, é muito bom, gente. Vai pro banco ali, tá? Pois é, gente, ó. E amanhã vai ter uma raiada também, ó. Manda o convite pra mim. Pois lá está a fogueira, já fogueira não, né? Já. Vai estar tão desanimado, já da fogueira já que o Júnior arrumou, né? O Júnior que tá ajeitando ali a fogueira. Não, o Júnior pode sair daqui não, tá doido? Já bem. Olha o Júnior aí. Não, que eu quero que ele pintou como é o nome daquilo? Preto. Trilho. Ele tá ali, gente, ó. Parece, né, gente, aqui, né? Sertão, interior, na cidade grande, ó. A vaca lá, ó. Ele não quer mais me atender, não. Foi bom. Olha lá, gente, a vaca, ó, boi, ó. Ele tá sem celular. Eita. Não é não? Ah. Pois é, meus amores. E agora que ele tem que é o dia a dia, na vera de época. Viu? O dia a dia. É, sim, com certeza. Com certeza. Desde as 9h30, né, que nós estamos no meio do mundo. É, tem que... 7 horas da manhã, estou em cima da máquina. É. Relaxar as costas, né, Francina? Vai. Relaxar as costas é bom demais. Mas ela passa a manhã toda fazendo casa, fazendo os lanches de vender ali, aqui no hospital. UPA, né, que vem pertinho. Maurílio! Já chamei! O guiocha! Eu chamei. Falou, se ele entrar aí dentro é triste. Mas pra ninguém. Pois chamei, neguinha. Já. Quando ele botou o seu Sebastião para vir coisar as coisas, ele que botou. Maurílio! Aí agora respondeu. Já até com a outra blusa, primeiro amarela. É, aí é, né? Pois depois fica dizendo. Aí é. Ó, ó, olha, quando acaba quer dizendo, né? Vai filmar, né, Vera? Não sei o que, tá. Tá filmando não, Vera? Neguinho, almoçando, todo mundo almoçando. Você é lindo e maravilhoso. É lindo ele, é lindo. Nosso Maurílio.
E tu ama, Vera, eu? Faz um enrolar. Oh, meu Deus do céu, tem paciência, né, gente? Espera que eles se zangam. Quer isso aí, hein, Marlúcia? Quer isso aí? ali querendo dançar, ó. Vai a Marlúcia aqui, debaixo aqui, das árvores também, aqui no cantinho da colhida. Né? Todo mundo sentado, pegando peitinho. Ó, É bom, o gente, Natanael tava demais. falando ontem. Pois é isso, gente. Que a Cheiro, batata cheiro. doce é Fiquem daquele todos com jeito, né? Deus. Pega E acompanhe os vídeos. E acompanhe o aquele nosso papel arraiá, alumínio, nosso São João, e coisa ela gente. todinha a batata. Cheiro, e cheiro. bota no Nossa fogo. fogueira. Comer ela direto na fogueira, minha irmã me deu-lhe uma dor. Olha, Cheiro. Olha a Vera de época, almoçando no cantinho da colhida, embaixo dos pés de coco, deitada na rede, Nós ajeitamos nosso arraiá aqui, ó. almoçando, a comidinha bem gostosa. A Moana tá doida pra se soltar pra comer a gente inteira ali, acolá, ó. Nós iniciamos nosso arraiá aqui no cantinho da colhida. Ei, Marlúcia, ela quer comer os gatos. Nosso arraiá. Vai, E o Júnior e a Érica e o... como é o nome dele? Seu Sebastião desenrolando o rabo da rabiola. Olha a fogueira. O rabo da rabiola. A fogueira. A fogueira, aquilo lá pra amanhã. Pra gente mostrar ao vivo no canal Vera de Época amanhã a fogueira. Ei, acompanha o vídeo. Acompanha o vídeo. Acompanhe com a gente o canal da Vera. Deixe o seu like, compartilha. Ei, ó. Vai chegando aí, é pra E sair. vamos ver nosso arraiá aqui, ó. Da família do... Da Arraiar amigos e familiares no cantinho da colheita. É, tem que ir mais pra frente. É isso aí. Marlúcia aí me gravando aí, ó, gente, ó, pro canal Vera de Época, ó. E ela ama ser gravada. É, sim. A Érica acolá, segurando o rabo da rabiola. Ó, gente, coco seco, ó. Aí, cara. Ô, Átila, cadê? Marcelo. Na boca. Cadê? Deu muito? Aí, velho, Eita. tantão. Aqui minhas costas. Poxa, vá, descansar um pouquinho. Viu? Cadê, Sebastião? Sei. Eita, gente, aí, ó, gente. Ó, bebe também. Aí. Olha, gente, água de coco, gente, viu? Água de coco. Vai. Bem docinho, Sebastião, bebe mais. É que ele vai tomar ali. Ó, gente, é que ele tá tomando, ó, gente, ó. Água de coco. Aqui é do... Que delícia, Sebastião. Sobral, a Vera de Época é de Sobral. Cuidado, Sebastião, no chão. Ai, gente, é muito bom, viu, gente? Que é o cantinho da colhida, gente. Eita, aí. Ai, esse não, agora esse aí tá não, Sebastião? Seco. Aqui tem que na enxada. É que é pra nós fazer o pé de moleque, fazer os bolos de milho, de macaxi. Olha, vai lá, Júnior. Pois é, gente, ó. Coco aí, ó. Pode deixar. Eu tô ajudando a Marlúcia lá nas coisas lá. E a Elsa, alguém vai estourar aí, ou ela pastora, a Elsa vai trabalhar para 4 horas. É docinho também, Marlúcia. Não perdeu não, vai entregar Porque esse aqui, mas não tá muito seco não, vê, esse aqui não vai... Não, esse daí tá meio vermelho. Ah! Menina, eu fiz no meu aniversário, até a Francina queria. Depois chega teu facão pro bicho ali fazer isso aqui, viu? Mas não abre seco, não. Será? Não, coco. A enxada, né? Aí não tem não, aí na Fabiana. Olha. Aí, Fabi, se tu souber, eu fiz do meu aniversário e depois a Francina quis que eu fiz, aí eu fiz pro dela também, minha Vera, filha. tu não foi queijadinha, né, Viu? Vera? Oh, queijadinha pra amanhã, Eu ó. amo queijadinha. Pois dava, viu, ninguém, pra amanhã, porque faz parte da, né, do arraiá. O que é que Olha aí, ó, mulher, ó. Aí eu fiz o de batata, eu deixei esse aqui fazer o de batata. Com bolo, com Hum. coco mole, verde. Eu fiz, neguinha. Todo mundo, aquele meu, que todo mundo disse que não tava comendo do meu aniversário, aquele foi de batata. Eu pensava que era bolo mole, eu comendo pensando que era bolo mole. Aí o daqui da Francina também, é delícia com coco verde. Vou guardar, neguinho.
Pois é, gente, é isso aí, gente. Acompanha os vídeos, viu? E se inscreva no canal Velha de Época. Tomar água de coco. E meu chá aqui perto de mim, gente. Pra onde eu ando? Cheiro. Oi, amor. Essa é a água do meu pai. Foi ele que deu pra ela brincar, ó. Ó, gente, a Verinha aqui, gente. A Melry veio deixar, olha. É que eu tô sentindo, né, as dor nas costas. E a minha lombar tá inflamada. Aí a Ingrid deixou, foi deixar lá na Melry, né? Na casa dela. Aí ela... Aí a menina não quis ficar lá, ó. Tá aí aqui, ó, gente, ó. Oh, meu Deus. Minha saúde, né? Pra ficar com meus netinhos que eu ajudava, né? Desde os primeiros, né? Porque eu ajudo, assim, né? Para os pais ir trabalhar, né, gente? Eu não trabalhava, né? Vim trabalhar já com bem 54 anos. Merendeira, cozinheira. Agora eu tô aqui. É, gente. Ninguém não se brinca com hernia lombar, né, gente? Com esses problemas. Ainda mais que a minha tem no umbigo também. Quando inflama, meu Deus. Olha, gente, agora ali a Marluce e a Vera e a Melry. Olha, ajeitando as bandeirinhas do nosso arraiá, gente. Estamos aqui. Organização. Tá lá as duas, ó. Não. No cantinho da colhida. E é isso, meus amores. Se inscrevam no canal Velha de Época. Deixa o like. E acompanhe o vídeo. E as lives aí também, né, gente? A Velha de Época faz ao vivo. Sempre à noite. Arraia do milho? Arraia do milho, é? Vou comprar uma faixa pra botar na arraia do milho. Pra fazer a barraquinha de palha, elas vão fazer. Montar, né? Pra botar as comidas típicas. É isso aí, meus amores. Acompanha o vídeo. Olha aí, neguinha, quem é que está aqui comigo, ó, neguinha, ó. Ela disse que ela não se calava de jeito nenhum lá, viu? Não se calava, viu, neguinha? Tudinho tentando acalentar ela, mas tá aí, neguinha, ó, tá ali, ó. A Feliane tá ali, a Melry, ó. Tá aqui, vovó vai. Já quer te levantar, com cuidado. Eita, já anoitecendo e ainda organizando a festa de São João, organizando aqui, anoitecendo aí, ó. Ai, que lindo anoitecer aqui do cantinho da colhida, ó. Preparação aqui do nosso arraiá. Aqui no cantinho da colhida, lá está a fogueira ali, ela está ali para acender. Muito lindo, aí ó, que paisagem linda, ó. Olha ele ali, esposo da Marluce. Olá, olá, compadre.
Vem, Torinho. Aí, tá vendo, Marluz? Vai na fogueira. É. É aqui pra sentar. Ali, mulher, um pouquinho só tá 2% o celular. Mas não tem como receber cor linda dessa não, ó. Aqui do cantinho da colhida. Aí, gente, ó. Que lindo anoitecer, gente. Aqui, nós olhando aqui do cantinho da colhida, aqui da minha irmã, ó. Aqui pra cima. Não é linda a cor dessa? Nós aqui, a tarde todinha. Os preparatórios ali da fogueira da manhã. Aí, ó. Aí, gente, ó. Olha como tá ficando lindo, olha aí. Aqui, gente, no cantinho da colhida. E aí, né, gente, vídeos e vídeos aí, né? A Marlúcia gravando, nós todos aqui. E que coisa linda da avó! Eita, eita! Chorou. Deixa eu gravar só mais um pouquinho, tá descarregando. Aí, gente, ó. Já tiramos a rede dali, gente, porque é muita mutuca, muita formiga, muito sapo, cururu, gente, quando anoitece, vem tudo ali, ó. Dos matos verdes ali, ó. E daquela grutinha que tem ali, ó. É? Aí, gente, ó. Mas tá ali nosso cantinho ali que eu gosto de armar rede. Aqui também, né? Mas. Aí, ó. Ainda ali pra barraca, ó, palho. O Júnior aí ajeitando, organizando. O Júnior, né, Júnior? Fala um oi, Júnior. Oi, porque não era de época. É, gente, ele tá organizando também, né? E é isso. Tá bom? É, gente, não aguentei aqui, gente, ó. Gravar esse anoitecer, gente. Vamos agradecer, gente. Pelo anoitecer, pelo amanhecer. Não vamos se esquecer, gente, porque Deus, ele é muito bom com nós. Tá bom? Muito bom, gente, muito bom. Viu? E linda ainda, viu, papai? Como tá ficando lindo pra chover, né? Aqui, ó. Tá aqui lindo, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá. Eita, amanhã chover aqui no arraial, viu? Nosso arraial aqui. Cadê aqui no meio, ó? É isso, meus amores. Cheiro. Fiquem todos com Deus. É aí? E até o próximo vídeo, se não, Deus quiser. Meia aqui. Não vem aqui, ó. Aí tá, botar outra aqui. Obrigada, meu Deus, pelo dom da vida. Pelo novo dia, né? Pelo novo anoitecer, né? Estamos aqui anoitecendo, né, gente? Agradecer pelo dia, né? E é isso. Agradecer pelo anoitecer e pelo amanhecer. Cheiro. E o Zé que ainda... Vai dormir.